Irmãos e irmãs, paz e bem. Tornar conhecidos os lugares da manifestação de Deus à humanidade em Jesus Cristo é missão primordial de cada comissário da Terra Santa. Os comissários são os representantes da custódia fora do território da Terra Santa. A partir desse serviço, os comissários buscam tornar conhecida e amada a Terra Santa. Esta é a missão primordial de cada um dos comissários. Entre a Terra Santa e os cristãos de todo o mundo. São definidos assim os comissários da custódia franciscana, rostos que definem as várias etnias e culturas. Eles são dos 5 continentes, com uma missão comum: tornar conhecida a Terra Santa. Estão distribuídos atualmente em 46 nações, em um total de 69 comissários. São aqueles que nos tornam conhecidos no mundo, levam a nossa mensagem, as nossas necessidades, falam da Terra Santa, das nossas atividades. São aqueles que recolhem contribuições econômicas, nos sustentam para que os freis possam manter viva e eficaz a própria missão. São esses dois os aspectos concretos e essenciais mais importantes. Os comissários atuam no território das províncias franciscanas, recolhem as ofertas da coleta da Sexta-feira Santa, pedem sustento e solidariedade para que possam continuar a missão franciscana na Terra Santa. Organizam peregrinações nos lugares santos, divulgam material informativo e objetos religiosos criados na Terra Santa. Educam a estimar e amar a Terra Santa como a terra das origens cristãs com sua raiz judaica. O comissário da Terra Santa tem um lugar específico dentro da Ordem dos Frades Menores, com características especiais, como confirma Frei José Rodrigues Carvalho, ministro-geral. Primeiro de tudo, vorrei repetir ancora e Eu gostaria de repetir ainda que para a Ordem Franciscana, a Terra Santa é verdadeiramente a pérola. É verdadeiramente o tesouro e o primeiro entre os projetos missionários da Ordem. E por isso gostaria ainda de mais uma vez dizer um grande obrigado, antes de tudo, à Providência. Porque estamos aqui, como disse Paulo VI durante a sua peregrinação à Terra Santa, é pela Divina Providência. E se permanecemos 8 séculos na Terra Santa, é porque nos assistiu a Divina Providência. Pérola das missões porque tem uma excelência a respeito de todas as outras missões, porque aqui esteve Jesus e por isso se trata não somente de conservar os lugares. Aqui foi concebido, aqui nasceu, aqui morreu, aqui ressuscitou. Aqui é stato concepito, aqui é nato, aqui é morto e quindi ha proprio una caratteristica eccezionale. A figura do comissário da Terra Santa foi instituída oficialmente com a bula do Papa Martinho V em 1421. Os comissários têm um trabalho bem definido. No início de 2012, um congresso reuniu em Jerusalém todos os comissários com um verdadeiro desafio: rever e adaptar a missão aos novos tempos e às novas exigências eclesiais. O grande desafio é criar uma nova consciência em todos os cristãos para que possa aumentar neles o amor pela Terra Santa. Para Padre Jorge Vinha, um desafio é todos os cristãos. O mundo deve conhecer que a fé cristã se baseia na revelação, que é atualizada no tempo e no espaço. Se atuada na Terra Santa. Foi atualizada na Terra Santa. Por essa razão, todos os cristãos do mundo têm a sua raiz, a própria casa na Terra Santa. É necessário que todos compreendam para amar essa terra, que é a terra de todos, onde todos têm a própria raiz. Um desafio levado adiante através de um árduo trabalho dos comissários de todo o mundo, na Europa, na América do Norte, na América do Sul, na África, na Ásia.
todos, da Ilha de Malta, a poucas horas da Terra Santa, ao Brasil, Argentina, Estados Unidos, Índia, países com características próprias, mas todos com o mesmo objetivo. A organização, a proposta e a animação das peregrinações é um dos principais objetivos dos comissários de todo o mundo. A crise econômica mundial não favorece, mas apesar disso podemos dizer que estão em forte aumento, principalmente na América Latina, Ásia e África. Sobretudo da certa parte do mundo, sobretudo da América Latina, da Ásia e da África. Pues el año que ha terminado he traído nada menos que 50 grupos. Em 2011 eu trouxe 50 grupos. São os peregrinos que fazem a melhor promoção das peregrinações, porque viveram com muita intensidade. Porque quando se vive a peregrinação com autenticidade, é uma experiência única e especial. E eu tenho como slogan para os meus grupos: a peregrinação na Terra Santa é a viagem da sua vida. Por isso, incluso em meus programas, pongo peregrinação na Terra Santa, o viaje de tu vida. Na antiguidade, a peregrinação, principalmente à Terra Santa, tinha uma função penitencial. Primeiramente, pelas grandes dificuldades, viagens longas, problemas políticos. Os peregrinos eram animados por uma fé muito profunda e eram preparados até mesmo para morrer, e o que muitas vezes acontecia durante a viagem. Hoje, as comodidades da vida moderna e os velozes meios de transporte consentem a viagem também aos peregrinos de mais longe, mesmo que com muitas horas de voo. No retorno, o peregrino se torna um evangelizador, porta-voz do Evangelho da Terra Santa, como fez Jesus e os seus discípulos, que percorriam as estradas da Palestina anunciando o Evangelho da Salvação. Ele será um mensageiro itinerante de Cristo, repetindo como Pedro e João. Não podemos deixar de falar das coisas que vimos e ouvimos. Os meios de comunicação são essenciais hoje. Se queremos tornar conhecidas as realidades da Terra Santa, as necessidades dos cristãos e também as belezas desta terra, devemos fazê-lo através dos meios de comunicação. É por isso que nasceu o Francisca Media Center, inaugurado em 2008 em Jerusalém. Estamos ainda no início. O nosso objetivo é propor à mídia católica a transmissão da Terra Santa através do Francisca Media Center, com suas várias iniciativas, principalmente as celebrações da Semana Santa, que são belíssimas em Jerusalém e que merecem ser conhecida na beleza de seus ritos. Anunciar, contar a Terra Santa também com os meios de comunicação é o desafio dos comissários da custódia da Terra Santa. La Terra Santa, diceva Paulo VI, il quinto Vangelo. Qui a Terra Santa é o quinto Evangelho. Aqui se toca de perto a palavra feita carne e a palavra que encontramos também nos Evangelhos. Temos uma história da salvação, mas temos também uma geografia da salvação. O aqui é muito importante. Eu encorajo a todos a visitarem a Terra Santa. Não tenho medo. Às vezes da Terra Santa se sente falar somente de violência, de guerras. Venham. Venham rezar nos santuários. Venham ler a palavra de Deus aqui, onde tudo aconteceu. Venham celebrar a nossa fé nos lugares da nossa redenção. E, se possível, colaborem com os nossos comissários em todo o mundo. As províncias franciscanas estão presentes em todo o mundo. No Brasil, especificamente em Minas Gerais, temos a província Santa Cruz. Nossa presença na Arquidiocese de Belo Horizonte se faz por meio da Irmandade da Terra Santa, com sede na Praça São Francisco das Chagas, no bairro Carlos Prates. Venha conhecer nosso trabalho. Até mais, paz e bem. Shabbat.